Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez. Deixa eu colocar a câmera numa posição diferente aqui. Que agora não é simulador de direção, né? Pronto. Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez. Hoje, continuando a série Lumberjack Dynasty. A gente fez aqui um favor aqui em cima, né? Até foi a capa da última foto, último vídeo, né? Vamos fazer hoje. Não sei, vamos ver o que tem aqui para fazer. Nós estamos. Where are we? Ó, empilhadeira antiga. Isso aqui somos nós, né? Vila Romana. Vamos fazer a Vila Romana, depois a gente faz a. Depois a gente faz a Sasha. Vamos fazer as secundárias, né? Como eu falei. Então eu peço para você. Como é que eu posso dizer? Segue a gente no Instagram, tá? Dá essa força para nós. A gente precisa muito, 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 muito de vocês. De coração mesmo, tá? Se puderem, deixar o like, comentarem, tá? É só isso que a gente pede. Se inscrevam, compartilhem, né? É sempre importante, tá? Para o canal, para mais pessoas. Às vezes você nem pesquisou para estar aqui, né? Às vezes você. Às vezes você pegou e simplesmente teve um vídeo recomendado, né? Então, quanto mais pessoas vivem. Verem esses. Lógico, verem os vídeos. Eu não estou numa estrada. Nem eu. Cavalo de pau, ó. Que aí você apoia a gente, incentiva, claro, né? E ajuda o canal também, por que não, né? É de graça, né? A gente tem aí o link da logo da Tobe, é porque a Tobe virou uma parceira nossa, nós somos influencer da Tobe. E aí a gente tem um nosso canal dá um desconto para vocês exclusivo, tá? Vocês conseguem. Vocês conseguem, né, pode clicar no link que está no banner, né? Podem clicar no sobre mim lá, que tem um link ali embaixo, né? Podem clicar e aí vocês ou então vocês podem pesquisar mesmo Dolby Eye Tracker. Eles não estão chamando de 5C, estão chamando só de 5. Eu falava C aí, falava errado. Então, 4 era 4C. Então eles nos deram esse título de Dolby Influencer, né? Então a gente não pode deixar passar, né, um reconhecimento desse. E aí você no carrinho, quando você for. Um exemplo, você vai simular a compra, né? Aí lá no carrinho vai ter cupom de desconto. Você põe aplicar, tá? Você põe aplicar. E aí. Você vai digitar. Desculpa, você vai clicar no lugar do cupom. Vai digitar Marcos. Só Marcos. Marcos com O mesmo, igual tá aí.
Marcus, não, é Marcus. E aí vocês conseguem ter 5% de desconto. Ah, mas é só 5%, Marcos. Pô, galera, 5% no euro é dinheiro, né? Não vamos desmerecer, não, tá bom? Bom, chegamos aqui nessa humilde residência. Eu passei reto, sério mesmo? Ah, tá, podia ter vindo por aqui. Vamos conversar com essa digníssima senhora. Hello. Come closer. I'm sure you'll find something you like. How's business? Honestly, it could be better. I bought a piece of land, bought this hotel and the store. Once they finish the ski jump, I thought there'll be loads of tourists bringing in loads of money. But now it looks like they'll never finish it. How come? I remember three companies trying to finish this building. None of them got permission. The mayor's office blocks everything. No idea why. I would have sold the hotel a year ago. But of course, no one wants to buy. So here I am, trading fish and mushrooms, waiting for better times. What exactly are you selling? Food mostly. Fresh food from our beautiful land. Mushrooms and fish. I also buy these commodities. So come to see me if you have some to spare. Care to trade? Paga 6 euros. Pá. Alimentos, leite, ferramentas. Nossa varinha aqui, vamos ver. Vara de pescar. Relaxe e pesque alguns peixes. Vara de pescar. Vara com colher de trolling. Essa vara de pesca tem uma colher de trolling acoplada. Perfeita para fisgar peixes predadores. Interessante, né? Mas qual que era a missão? Já foi feita? Então, fizemos a primeira. A primeira era muito simples. Agora a gente pode fazer essa do ofício ou essa aqui. Que vai fazer a gente ter um veículo novo, né? Encontre Sasha. E essa aqui é topo da montanha. Vamos fazer essa missão aqui. Como é que nós vamos subir lá pra cima? Será que aquilo ali funciona? Vamos ver, né? Não sei. Funciona. Tá, então a gente tem que dar a volta pra chegar. Acho que pela floresta aqui. Será? Rapaz. Olha os carrinhos, aguenta subir aqui. Não. Vamos pensar. Se o carro não sobe, nós é que não vamos conseguir. Com fome. Então come aí um
Uma geleia. Será que ele sobe a pé? É, vamos ver. É, o primeiro já foi. Deixa eu ver aqui. É mais para a esquerda. Tem que passar. Não sei se a gente passa aqui, ó. Não tô correndo, não para não. Para não cansar ele, né? Tô. Vai, rapaz. Tá sumindo. Olha, tem uma estrada aqui, ó. É sacanagem, né? Essa aqui que é a estrada. Como é que eu ia saber? Hello, can I offer you anything? What exactly are you selling? Food. But I used to sell those herbal potions the young herbalist used to make. Those sold like hotcakes, believe me. People bought a lot after climbing all the way up here. Delicious and refreshing. Sadly, she doesn't make them anymore. Ask my sister, Natalie. Perhaps she has a bottle or two left. Nan has a store by the observation tower near the lumber mill. Stunning view up here. Yeah, the view, the air. At least that's something. You don't sound too happy. Happy? I have invested all my money into this place here. Expected jumpers, fans, TV. But the fact is, only a few climbers came by every now and then. Will it ever be completed? Nah. I don't think so. It's been like this for years. Can't do anything without paying the mayor a share, I tell you. He's got his hands in everything around here. É, o prefeito tá. Gotta go. Bye. O prefeito tá em todas, né? Agora nós vamos descer e vamos falar com a Sasha. Será que o prefeito vai ceder para nós? Será que vai ser nosso amigo? Até
Teleférico também nem tem. A gente tem aí o mistério, né, do porquê que as obras estão paradas, né? O que que o prefeito está querendo? O prefeito meio que já deve um, eu acho que o prefeito deve uma para nós, né? Eu acho. Não sei se aquele negócio da vara de pescar lá já é algo, né? Falando em pesca, a gente tem que testar depois a pescaria, né? Não sei se tem que comprar a isca. Vamos lá. Conhecer uma pessoa. Volto a falar. Quem me conhece sabe que eu sou... Faço secundária mesmo. Good day, ma'am. How are you? Oh, hi there. And who might you be? I'm Charles's nephew, bringing his old lumber mill up to scratch. Great. How can I help you? That forklift over there, is it yours? Are you selling? I have not yet thought of selling, but why not? What do you offer? I can't invest much money, but maybe I can lease it. Or... I could work for it, too. I could use some help, indeed. See this old forest just by the gate? I need this clean, completely, bushes, too. And I need those logs stored, too. I can offer the forklift if you do this for me. Interested? Yes, of course. Thanks. Cut all the trees and bushes first. Then I will show you where to store the logs. Arbustos. Ela quer ver isso aqui limpo. E aí, se alguém estiver acompanhando a série aí, quiser dar um pitaco e com quem que ele deve casar, tem que ser com a menina bonitinha, pelo menos, né? Com posses, né?
Rapaz, tem uma busca nesse lugar aqui, hein, tio? É, meu, eu acho que o tempo tá ficando bom, né? De meia horinha. Fazendo as secundárias assim. Não fica cansativo pra vocês. Vocês podem conhecer um pouquinho mais do jogo. Eu acho que eu não vou conseguir carregar os troncos hoje não, que eu tô cansado. Pronto. Então já foi. Então daqui pra lá. Vamos jogar tudo pra lá, ó. Aqui é fácil. Manter com o mouse aqui no laranja. Eu devia ter tirado foto quando eu fui lá em cima, né? É, deixar tudo pra lá já pra cair perto. Mais perto cair da mulher lá é melhor. Estouramos de tronco, rapaz. Quatro, cinco,
3. Eu acho que não tô sabendo contar, não. Eu não vi. Estão caindo tudo. Falta essa aqui agora. Madeira. Essa aqui vai ser a nossa foto, né? Um ponto mais alto, obviamente. Olha o coisinha aí. The trees are all cut down. Where do you want these logs? Follow me, I'll show you. Nossa do céu. Put them here. This is close enough. And here, take this. You need to be strong for this task. Thank you. Salsicha grelhada, crocante. Cachorros também adoram. Hi there. Oh, hello. Any new rumors flying around? Do you know Lily? She used to brew those herbal potions that are so helpful if you work really hard. I wonder why she doesn't do them anymore. Goodbye. Tá, vamos ver aqui. Tá. Ó, cerveja. Feijões mágicos. Colocar os mais perto, obviamente, né? Pena, né? Achei que ela fosse dar os troncos pra nós. A
Imagina, rapaz, fazer uma grana com isso aqui. Agora que a gente tem aquele negócio ali, ó. Já foram três, né? Aí com esses aqui vai dar 21. Nós vamos comer aqui. Então nós vamos trabalhar aqui agora até dançar.
Esse aqui é o irmão mais. É o irmão menos famoso do Medieval Dynasty, né? É, Medieval Dynasty ainda não está em português 100%. Então, estamos aguardando, né? É, falta 16 tronco ainda. Aí com esses três já vão ser 13. Tá acabando. Olha lá, tô muito cansado. Então. É, então vamos parar por aqui. Vou salvar o jogo aqui. É, e daí a gente continua no próximo episódio. Beleza? Então nos vemos. Espero que vocês estejam gostando. Fiquem com Deus. Um grande abraço. Valeu, falou e fui.